É daquele jeito chegando na atividade. Bora que bora com o dom na coletividade. Mais uma reação para encerrar o dia de hoje. Então vamos. Família, vamos estar reagindo aqui. Vocês podem perceber que meu rosto aqui já tá o quê? Um pouco rosa, entendeu? Que é a thumb do cara. Fazer o quê? Vou criticar a thumb do povo? Não. E eu acho rosa uma cor da hora. Só não tiro zero no setup ainda, porque no setup vocês vão ver que ele vai ficar oscilando em cores aí. Mas não é sobre isso. Então já curte, começar a compartilhar, ativa o sininho pra você não perder nada. E bora que bora com a música do KMG. Vou te honrar. Carta ao Jiraiya. Não basta ontem que foi só música, sabe? De perda, pum. Hoje tem mais, família. Pesado, pesado, pesado. Rosa real agora, hein? Agora minha cara ficou rosa real. Meu Deus. Bora. Não esqueça de se inscrever no canal. Deixa eu dar um pause, porque a qualidade do vídeo tá granulado. Quero ver se tá. Cadê? Não. Tá um pouco granulado. Lamentar de Naruto Uzumaki. Produção, áudio e visual KMG. Edição e thumb KMG. Voz e letra GRS. Que é um dos caras. Não deu pra ler porque a letra. Nossa, ficou estranha essa letra aí. Assumo que errei sem desistir e não consegui. Teve que partir e se despedir. Como eu vou seguir? Eu sei que um dia vou te encontrar. Nossa, que música curta, família. É o que eu falo, né? Música triste, de fato, a música é bem triste. Ela puxa bem pra esse estado da tristeza aí, da saudade. O Naruto perante o Kakashi. Tirar e tal. Eu gostei. Gostei real. Os meninos vieram no podcast também. Tiveram aí bater uma resenha bem legal, uma resenha gostosa aí. Foi um papo bem bacana. Eu acho que é um som. Literalmente um som que, tipo assim, não foi feito pra explodir, de fato, sabe? Não foi feito pra. Nossa, eu quero pôr várias coisas. Não, não, não. Foi literalmente com muita característica de carta, tá ligado? Tipo assim, fizeram som simplão e. Mano, ficou muito bom, entendeu? Tipo, pensando em uma carta. Pra mim, isso tem muito aspecto de carta. Um som fila única, né? Tipo, ele vai embora. Ele vai embora sem parar. E, tipo assim, terminei a carta, entreguei e fui embora, tá ligado? Não tem bit diferente, não.
uma linha contínua de melodia, uma linha contínua do GRS aí, trazendo pra gente. Então é um som, de certa forma, é um som aquilo, só que entregou tudo, tá ligado? Por quê? Porque como é uma carta de despedida, não faz sentido ele fazer várias coisas diferentes. É o papo que eu falo. O simples, às vezes, funciona muito. E funcionou muito, no meu ver, tá ligado? Então, meus parabéns, GRS, parabéns, KMG aí, daquele jeito. E, cara, tem um beat contido, tem uma voz bacana, uma voz marcante, tá ligado? Eu aconselho vocês a escutarem. Tem uma colocação muito boa também, você sente a colocação das palavras, o sofrimento da palavra. Então, achei que conseguiu sim transmitir os sentimentos de dor e perda do Naruto. Beleza? Então, já, família, já curte, comenta, salva, compartilha, ativa o sininho pra você não perder nada. E última coisa aqui, GRS, daquele jeito, irmão. Eu super indico, tá ligado? Você sempre tentar. Isso daria um plus, tá? Não que a música precisasse. Mas, tá ligado? Tipo, colocar uma sub, por uma música assim, sabe? Tipo, colocar frases, por exemplo, sabe? Uma interação da outra com o Jiraiya por aí no meio da música, seria. Mano, seria pesado. Eu coloca, tipo, uma frase. Uma despedida ali, um bagulho assim. Faz do anime mesmo, tá ligado? Ia ficar bem pesado, tá ligado? Quando a música fosse em linha única, pensando nisso, tá ligado? Usar imagens, frase, uma frase, ou frase de, tipo, de efeito ali, pra ajudar, é que vai dar um sentimento, tipo, diferente, tá ligado? Tipo assim, imagina a cena, você tem a música ali, chega no refrão, acaba o refrão, tu coloca essa parte em preto e branco, pan, e acabou essa parte em preto e branco, tu volta em preto e branco ainda, cantando a capela o refrão da música pra acabar. Ideias. Demorou? Família, então já curte, comenta, compartilha, ativa o sininho, segue os caras pra dar aquela moral. E é isso. Tamo junto. Falou, Donzola. Donzola, sacanagem, né? Donzela na voz daquele jeito. Ah, tchau, tchau.